E o programa Sobre as Águas de hoje é mais uma vez aqui no Pesqueiro Estela em Bilac. Esse lugar maravilhoso onde a gente começa o dia ainda um pouco frio. Vocês podem ver, tem um pouco de névoa sobre a água. Mas hoje é dia de se divertir, hoje é dia de pescar. E hoje tem novidade para vocês. É verdade, a gente ainda não recebeu os produtos, mas nós estamos inaugurando hoje uma nova parceria aqui do nosso canal, do canal Alan Bonassa Fishing, aqui no programa Sobre as Águas. Agora nós temos um parceiro que eu vou mostrar logo aí para vocês. Tá aí a massa do boiadeiro. Guarda aí, vai pro pesqueiro, massa do boiadeiro. É o parceiro aqui agora do canal Alan Bonassa Fishing, do programa Sobre as Águas. Se você gosta de vídeos de pesca, se você gosta de dicas de pesca, se você gosta de se divertir pescando, eu te convido a curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos. Clica aqui no sininho para receber também notificações, se inscreve no canal, isso é muito importante, assista os nossos vídeos, manda para todo mundo que você sabe que gosta de pesca, isso é muito legal. Então hoje eu já quero te deixar aí no ar essa nova parceria, a massa do boiadeiro, que tá para chegar aí. Assim que chegar a gente já vai gravar, provavelmente no próximo vídeo a gente já vai gravar com produtos da massa do boiadeiro. E também aguarde aí que tem novidades, tem uma outra parceria chegando, mas eu vou divulgar só quando os produtos chegarem, ok? É isso aí, programa Sobre as Águas, Alan Bonassa Fishing, bora pescar! É isso aí, programa Sobre as Águas começando bem. Aí, fubazão, a varinha que era do fubá. Essa varinha tá dando sorte, a varinha tá treinada, hein? Olha, molinetão Elite 6000. A Marina Sport não tá segurando não, ó. É pira boa. Isquei aqui logo cedo. Ó, pressão média, quase tudo fechado. E é pira boa. Aparenta ser pira porque estava muito próximo ao barranco aqui. Eu isquei com lambari e salsicha, as duas iscas junto. Lambarizinho vivo e salsicha. Tá brigando. Tá brigando bonito, mas juntou bonito. Peixe bom, peixe bom. Peixe bom na linha. Programa Sobre as Águas, o Pesqueiro Estela em Bilac. Malemar amanheceu o dia. Já tem atividade aqui. Vai embora, vai embora. Peixe muito violento. Peixe muito violento. Tá com cara de ser pira boa. A frição fechada, fechada e tá arrastando. Tá levando. Peixe muito violento. Peixe muito violento. Vai embora, vai embora. Só o molinete que canta. É só o molinete que canta. Garara, boa. Pelo Pesqueiro Estela. Tudo aparenta ser pirarara, né? Pelo estilo da briga, pela puxada, pelo tipo de isca. Tava aqui bem próximo à margem. Aparenta ser pira e aparenta ser pira boa. Olha a força desse peixe. Olha a força desse peixe. Ó, não se rende. Não se rende. Isso aí, aproveita que você tá aí, já clica no sininho, se inscreve no canal, curte aí. É monstro, é monstro, é peixe monstro. Programa Sobre as Águas do Pesqueiro Estela em Bilac. Vamos que vamos. Rapaz, que força que tem esse peixe. Que força. Não se rende, ó. Mal começou o dia, já tem peixe bom na linha, hein?
aqui, Ivan. Trabalhando no Molinetão Elite 6000. Segunda pescaria que eu faço com esse molinete, só deu bom, hein? Primeira pescaria que eu fiz com ele, já fiz um tamba de 24. Tá no último vídeo aí do canal, antes desse vídeo. Agora parece ser pira muito boa, que não se rende. Como foi pego aqui bem perto da margem, pode ser jaú também. Não se rende, não se rende o peixe. Que pancada. Vamos ver, tá começando a cansar. Começando a cansar. Hoje estamos aqui mais uma vez com o Vini, um parceiro novo hoje, seu Motomo, que veio junto com a gente também. Tá começando a cansar o peixe, tá começando a cansar o peixe. Vamos ver o que que é. Chegou aqui perto, foi embora de novo. Foi embora. É pirarara, já deu pra ver o rabão vermelho. É pirarara, já deu pra ver o rabão vermelho da bicha. Pira boa, hein? Ó, vai embora. Nem toma conhecimento do molinete. Molinete Elite 6000 é um trator, mas não consegue. Ela chega aqui perto, ela leva embora. Cara, que força essa pira. Que coisa linda, que adrenalina logo cedo. Violenta demais. A varona bruta aqui. Authentic, vara de 60 libras. Uma vara pesada e tá envergando a vara. Pirarara é bruta. Vamos ver, tá chegando mais perto. Ah, vai embora. Olha que peixe bruto. Ó, violenta, pirarara. Brava. Não sei o tamanho dela, se ela é tão grande quanto é brava. Mas é brava. Já parece ser uma pira boa aí, pelo menos de médio porte. Não sei se é das maiores, mas pelo menos de médio porte, com certeza é essa pira. Tá chegando. É monstra! Aê, mais um bruto fora d'água! É pira boa! Bora pesar! Que briga boa! Aí, ó, anzol sem fisga, sai facinho! Pirarara bruta! Olha que coisa linda aí, pessoal. Que peixe maravilhoso. Programa Sobre as Águas, no Pesqueiro Stella em Bilac. Hoje com o Vini, com o seu Motomo, que vem a primeira vez aí com a gente. Que peixe lindo. Vamos pesar, vamos ver quantos quilos deu. Dá uma pausa aí pra foto. Vamos lá, 15 quilos, já deu para começar o dia legal. Pirarara bruta. Bruta. Vai pra vida, coisa linda.
Virando, ó. Olha o rabo desse peixe, que coisa linda. Olha a cor desse peixe. Vambora. Isso aí. Programa sobre as águas, pesqueiro Stellin Bilac começou bem. Bora pescar. É isso aí, programa sobre as águas. O pesqueiro Stellin Bilac pescando tilápia aqui, de repente uma pancada na miçanga. É tamba. Se prevenindo aí. As regras aí tem que estar sempre de máscara. Às vezes a gente baixa a máscara para tirar foto, né? Mas tem que estar sempre de máscara aí. E é peixe bom que tá vindo aí, ó. Estreando a varinha Tornado hoje da Marina Sports. Muito boa a vara, rápida de ação. Muito boa, já tinham me falado dessa vara. Alguns amigos que eu consultei que já usaram essa vara. E é peixe bom que tá vindo aí. A gente tava cevando e batendo tilápia. E tinha, dava pra ver que tinha um rebuliço em volta, tinha tamba em volta e veio mesmo. Vamos lá, pessoal, agora acho que vai. Vai, gente. Nossa, é bom, hein? É peixe bom, hein? Que é isso, hein? Tambacu. Tem muita força, tem muito gás pra queimar. Vai lá, Vinho. É muita força. É muita violência. Ele chega aqui e vai embora. Vamos que vamos, pretão. Aê, mais um bruto fora da água. Pega a câmera. Caralho, já dá uns 17, hein? Do rio anzol. Peixe bonito já. Olha a largura desse peixe. É isso aí, pessoal. Vamos para a soltura. Tambacu, pretão. Já está aumentando um pouco. Já deu 18. Sempre importante lembrar: quem pesca em pesqueiro, para não machucar o peixe, é importante ter o tapetinho para o peixe estar em segurança. Tá aí, ó. Deixa ele tomar ar, descansar um pouco e vai pra vida. Tambacu, pretão, coisa linda. Tá tomando ar aqui, ó. Que peixe fantástico, que peixe esportivo, brigador. Tá tomando ar e vai embora. É muito forte esse peixe, vocês viram aí quando eu tava pegando ele pra foto. Muito forte, muito esportivo esse peixe. Na verdade, tomar um ar, aí eu abro o tapetinho e solto. Olha que coisa linda. Vai embora. Vai embora, vai pra vida. O programa sobre as águas do pesqueiro Stellin Bilac. Que delícia, que peixe violento. Estava pescando tilápia na anteninha, na miçanguinha. Ele atacou com toda a força a miçanguinha. Aí, o anzolzinho chinu número 5. 18 quilos de muita violência. Bora pescar que tem mais programa pra hoje. Tá aí o programa sobre as águas. Seu Motomo, primeira vez que veio pescar com a gente aqui no Stella. Já tá estreando a varinha nova. E é tamba bom. E é tamba bom aí do seu Motomo. Varinha Solara, vara muito boa para molinete aí também. Seu Motomo tá fazendo força, academia, seu Motomo. Aí, pretão, coisa linda. E toma-lhe força, e toma-lhe força. Que peixe violento, que peixe violento. Pretão bonito, hein? Parece que vai ser o maior do dia até agora, hein?
Vini tá ali na ajuda com o Passaguá. E tome linha, vai embora. Adrenalina aí. Pretão, bruto. Que briga bonita aí de São Motomo, hein? Acho que esse já bate a casa dos 20, hein? Programa sobre as águas. Oh, escapou, seu Motomo. É isso aí, pessoal. Programa sobre as águas. Infelizmente, seu Motomo acabou estourando a linha. Peixe muito bruto, dava com certeza mais de 20 quilos. E agora juntou aqui. Tava armado a linha de fundo aqui no cantinho. Mas juntou com muita violência. Ó, olha, ó. Que peixe violento, um peixe pequeno, um peixe que não é grande, mas bruto demais, muita força esse peixe. Aê, mais um bruto fora d'água. Esse eu chuto que tem uns 9, é, 9 quilos e 8 quilos. 9, 10 quilos, não é peixe muito grande não. É isso aí, pessoal, tambinha aí, já deu diversão. Não é um peixe muito grande, 9 quilos. Foi embora pra vida. Peixe muito violento, muito esportivo, mesmo não sendo um peixe muito grande. A vantagem do tambaqui é essa. Esse peixe já de médio porte já dá muita cabeçada, já muita tomada de linha. Vocês viram aí mesmo com a carretilha perfil alto. Bora pescar que tem muito peixe grande pra sair. Vamos bater o recorde hoje? É isso aí, pessoal. O programa Sobre as Águas continua aqui no Pesqueiro Estela. Mais uma vez no fundo aqui. Agora no frio os peixes estão comendo muito no fundo. Mais um peixe de médio porte aí. Seus 8 quilos, 10 quilos. Aê, mais um bruto fora da água. Tem que estar violento hoje, né? Certo. Aí mais uma vez o tapetinho. Para dar segurança para o peixe. Peixe pequeno, mas brigador, rapaz. 8 quilos, a gente pesou. Pretão, pretão bruto. Barrido. É violento, rapaz. É violento. Programa Sobre as Águas. Bora pescar, Pesqueiro Estela em Bilac. Programa Sobre as Águas não para. Muito peixe bom no Pesqueiro Estela em Bilac. Agora mudei um pouquinho o esquema. Coloquei uma ração furadinha, Aquamil, sabor de bacon. Mas veio que veio com tudo, no direitinho. Boia cevadeira aí com um chicotinho de 1,5 m mais ou menos. Mas juntou com muita violência, juntou com muita violência. Esse kitzinho aqui é um kit que eu gosto muito de pescar, tanto para tamba quanto para pira. Uma varinha Verano Cast da Marine Sports. A carretilha é a Cronos da Maruri, Bai Nakamura. É uma carretilha muito boa também. Também é uma carretilha perfil 100, uma carretilha que eu uso muito para pescaria de tucunaré também. E eu tenho começado a migrar bastante a minha tralha. Como eu tenho pescado muito em pesqueiro, eu tenho começado a migrar bastante a minha tralha para tralha de pesqueiro. E a ideia é, no mais breve possível, aí tá com algumas carretilhas big game também, umas carretilhas maiores. Mas isso aqui já dá para brincar demais. É uma carretilha muito forte, muito boa, Cronos. Vamos ver o bicho. Aí, ó, mais um peixinho aí na casa dos seus 6, 7 quilos. No máximo 10 quilos. Esse eu não vou nem tirar ele da água, já vou soltar ele aqui mesmo. Ah, refrescar os pés. É a mesma média do último peixe, deve ter uns 9 quilos aí. Esse eu não vou usar nem o Passaguá. Aí, ó. Colocou a criança no colo. Um anzolzinho sem fisga, não tem problema, solta fácil. Olha que interessante, pessoal, o que aconteceu aqui. Eu vou pedir para o Vini até ir lá buscar o alicate, que eu acabei de tirar o meu anzol, ó, anzolzinho Chinu número 8,
sem fisga da boca do peixe, mas o peixe está com o anzol cravado aqui. Muito provavelmente alguém que estava pescando e infelizmente acabou pescando com fisga. O Vini vai lá buscar o alicate para mim e eu vou mostrar tirando o anzol. Aqui a gente tem que sempre preservar o peixe. Aí pessoal, esse é o anzol que eu estava pescando. Anzol chinu número 8, sem fisga, com a fisga amassada. Mas na hora que eu fisguei o peixe, eu pude ver que ele está com o anzol aqui, ó, e parece que muito tempo esse anzol estava na boca dele, ó, que está até enferrujado. Infelizmente aí o anzol com fisga que alguém estava usando. Mas aí a gente conseguiu ajudar o peixe agora, para que a gente continue se divertindo com ele, para que ele continue saudável. Aí ó, meu anzol sem fisga e o anzolzinho com fisga que estava nele. Agora tá livre, calma. Deve ter aí seus 9 quilos igual o outro que eu peguei. E vai embora pra vida, bicho. Sem me dar banho, hein? Que coisa linda. Vai embora. Programa sobre as águas, pesqueiro Stanley Bilac. Tá aí, ó. Fica a dica de conscientização. Todas as vezes que for pescar em lugar que é pesca esportiva, pesca e solte, pessoal procurar não usar fisga, ó. Peguei o peixe aí, tava com anzol com fisga dentro da boca. Mas a gente conseguiu tirar aí, ajudar o peixe a conseguir aí crescer, para logo em breve dar muita alegria aí para outro pescador. É isso aí pessoal, final de tarde, pesqueiro Stellen de Lápis, muito tamba hoje. Eu respondo a minha outra vara, né? É o peixe aqui, ó. É o peixe aqui. Muito tamba nessa faixa aqui de 10 quilos. Essa faixa de 10, 12 quilos, muito tamba hoje. Caiu um maiorzão aí, deu 18 quilos. Seu Motomo perdeu um aí. Não, é aqui, é esse aqui, seu Motomo. É o peixe que tá enroscado aí. Ah, é? É. Só tira do sininho aí, ó. Aí. Seu Motomo perdeu um que devia dar uns 22 quilos, 25 quilos, era maior. Tem o vídeo aí do peixe escapando. Muito peixe bom. Esse peixe aqui vai dar aí na faixa dos seus 10, 12 quilos também. Não é um peixe muito grande, mas é um peixe muito violento, muito esportivo. Não se rende fácil não, faz bagunça na água. Tá no sistema de direitinho com a farinha de bacon. E eu tô aqui, não vou usar nem o passaguá. Vou tirar o bicho aqui dentro. Ah, escapou. Foi embora. Tava aqui pertinho, deu pra ver o peixe aí de seus 10, 12 quilos. Só fez bagunça, enroscou na outra linha. Mas é isso aí, programa sobre as águas, pesqueiro Stellen Bilac, finalizando mais uma tarde aqui. Vamos ver se ainda sai mais alguma coisa. É isso aí pessoal, encerrando o programa sobre as águas, aqui no pesqueiro Stellen Bilac. Mais um peixe fisgado aí. Finalzinho de tarde, a gente já está desmontando a traia. Creio que esse seja o último peixe, então eu quero te dizer para você curtir, comentar, se inscrever aí no canal. Clica no sininho para receber as notificações de novos vídeos. Aí, ó. É verdinho. Peixe bonito já. Apesar de não ser grande, faz uma bagunça. Esperar ele cansar um pouquinho. Apesar de não ser grande, faz uma bagunça aqui na hora de sair. Bagunça esse peixe. Tá no colo verdinho. Anzol sem fisga, sai facinho. Olha a coloração desse peixe, que coisa linda. O peixe aí dos seus 5, 6 quilos. Mas a coloração dele é algo fantástico. Esses peixes novos aí que o Maier soltou. Olha a violência, peixe. Olha isso.
Olha a força desse peixe, mesmo sendo pequeno. Mas isso aí, mano. Aí, ó. Deixa eu te mostrar, rapaz. Deixa eu te mostrar, rapaz. Tá aí, ó. 10 a 0 pro verde. Aí, agora sim, agora eu peguei. Tá aí, ó. Peixe muito forte. Assim a gente encerra o programa sobre as águas. E eu vou tomar banho. Vai lá, garoto. Vai pra vida. Vai pra vida. Que coloração fantástica. Não sei se dá pra ver daí. Mas ó, tá tomando ar. Aos poucos ele vai recobrando o ar. Aí. Tá ganhando força. Ele vai me dar um banho, quer ver? Tá calminho. Vambora. Que alegria, que diversão. Programa sobre as águas, muito tamba. Peguei uma pirarara também hoje, bastante tilápia como sempre. É divertido demais pescar, é bom demais. Tá aí nesse lugar bonito demais, receptivo. Tomando aí as medidas de segurança por causa dessa crise aí. Todo mundo pescando de máscara. Mas olha, eu vou te contar. Vale a pena, se você não conhece, Pesqueiro Estela aqui em Bilac. Para encerrar o vídeo também agradecer. Como eu disse, nos próximos vídeos aí nós já vamos estar pescando com o material do nosso novo parceiro, a Massa do Boiadeiro, lá de Minas Gerais. Vai estar enviando os materiais aí pra gente. Tem novidade também, tem outra parceria chegando. Pesqueiro Estela em Bilac, programa sobre as águas. Deus te abençoe e até o próximo. Bora pescar!